Você cuidar um pouquinho, você fala, viu, Virgínia? Eu ia colocar áudio, mas agora você fala, tudo bem. Eu na hora que ela ligou a câmera. Enquanto, eles, ali, enquanto a Samara vazou e a gente conversa, eu vou fazer aqui um laser. Um laser não, um LED. Pro meu rosto. Gente, ela tá... Ficar menos vou vermelho. Deixar. Aí eu ligo aqui, ó. Você tá enxergando? Aham. É o presente do Miguel. Já te entreguei, Maria Lati. A Samara vai te dar o seu, olha lá, ó. Vai lá ver o seu. Esse aqui é do Miguel? Calma, calma. Como é que fala, Maria? Como fala pra Dinda? Olha pra ela, fala. De nada, amor. Dá um beijo nela, de nada. Dá um beijo. Dá um beijo na tia. Ai, que beijo gostoso. Abelha, deixa eu ensinar a flor. São iguais. Ah, são iguais. Arrasou. Arrasou. Olha, Maria. Um cachorro. É um pet alive. Olho do Miguel. Você já tem um desse, tá, zoiuda? Não cresce os olhos, não. A tia Duda do Dindo. A tia Duda do Dindo? Você tá com saudade dela? Sim. Ah, Maria. Ah. Então fala assim, ô tia Duda, vem aqui em casa me ver. Não quero. Tá bom, obrigada. Obrigada, mas você ouviu, olha, né, Duda? Maria. Ele é biruto? A Maria pode levar ele pra dormir com ela. Pra viajar. Pra viajar. Você vai levar ele pra onde? Lá na Mangaratiba. Lá pra Mangaratiba? Qual que é o nome dele? Matheus. Matheus? Que lindo, Matheus! Oi, gente. Arrasou, amiga, no presente. Oi, lindo, você gostou? Ai, fofinho! É pro seu aniversário? Sim! Ai, meu Deus do céu! Vamos deixa abrir! Te... Vamos abrir? Sim. Põe aqui no chão, ajuda aqui o tio. Oi! Eu vou levar lá pra casa. A festa da Flo Flo. Ó, gente, o convite da festa da Flo Flo. Vamos abrir? Abre aí, Flo. Ai! Força, força. Ai! Gente, ela conseguiu abrir real, tá? Aí, abriu. Puxa, assim, ó. E é... Vamos ver como que faz. Puxa aí, pro tio. Puxa. É, puxa aí. Isso. Ó, Flo, deixa eu ver. Obrigado. Ai, que legal. Gente, olha isso. Como que é assim? Meu Deus, pega mesmo. Tem que pegar aqui, Flo? Pega aí, não consegui pegar. Deixa eu pegar essa aqui, ó. Vira pra cá. Aí. Pegou! Pegou! Aí joga ali. Pera, acho que eu tô aprendendo. Aí, e sai aqui. Retire para brincar. Ah! Ah! Peguei duas. Nossa, seu convite é muito legal. Oh, dá um pra mim. Dá um pra mim, Flo. Um pra mim, um pra você. Toma, esse quer? Quero, obrigado, viu? E o Pink? Olha, dentro vem um monte de balinha. De Fini. Gente, adorei esse convite. Será que eu vou vender? Gente, muitos brinquedos. Uai, tanto de brinquedo. Você vai no chocolate? Vamos lá ver os brinquedos que a vovó comprou? Olha lá. Vovó vai abrir pra você. Pera aí. De nada, meu amor. Pera aí, tá frio, tá? Vamos. Vamos, gente, com tanto de presente, a Flo Flo quis comer um chocolatinho, nem olhou pros presentes. Uma banana, Dina! Olha, gente, a vozinha tá curtindo, tanto que tá lindo. É o príncipe da avó. A avó fica babando nele. O que você tá comendo? Ah, o que você tá comendo? O vovô mandou. O vovô mandou pra você? Então como é que fala com o vovô? É, tô entrando na live da W Pink aqui pra soltar a promoção pra vocês na W Pink. Onde que Margara tá indo?
Sabadô, né, galera? Sabadô. Sabadô. Fala pra gente se tá indo. Sabadô sem ser no SBT. Eu estou indo encontrar com os amigos ali, porque o Água de Toba me ligou, do Leonardo, que ele tá lá na casa do Zé Amâncio, mas é Claudinha. Exigiram que eu fosse. Gente, eu não ia, eu juro. Eu tava sossegadinha. Gente, os papéis meio que inverteram, sabe? Enquanto eu tô aqui trabalhando, na labuta. Eu já passei por isso, tá? Eu já passei por isso. Calma que vai chegar a sua vez, tá? Eu espero que sim. É, vai chegar, com Se certeza. Se Deus quiser. Porque a Se minha Deus chegou, graças a Deus. Amém. Bora lá, né? Trabalhou. E ela chegou aqui perguntando, quando vai chegar meu Perfect Peer? Falei, mas não vamos citar, não vamos entrar nesse assunto, não.